Salve, torcedor atleticano, bora vá comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, amanhã dessa sexta-feira, dia 5 de novembro de 2021. O tempo, como vocês podem ver, deu uma firmada por aqui, ó. Acho que não chove tão cedo, não tem previsão de chuva para hoje não. Então vamos aproveitar aqui e já começar lembrando a vocês que teremos no dia 13, sábado que vem, às 19 horas, o sorteio do nosso Manto da Massa. O Manto da Massa oficial vai ser sorteado aí para os membros do canal. Se você ainda não é membro do canal, se torne membro aí, dá tempo ainda. Com R$ 2,99 você já concorre a uma camisa oficial do Galo. E para os inscritos, você tinha uma caneca, né? Uma caneca com a camisa do Galo. Arte do Rodrigo Mairink. Vamos chegar aqui pela lateral, acompanhar a evolução aqui na Rua dos Visitantes. Ó. Vamos passar aqui perto da cabeceira, começar o vídeo por aqui. Porque tem movimentação lá, ó. Tem gente lá trabalhando lá embaixo. Estão preparando alguma coisa ali próximo da tubulação, né? E aqui ao lado, segue. É bom essa imagem mais de cima, que dá pra gente ver os dois lados ali do muro como ficaram. Essa parte ali mais na entrada do tubo é apenas uma lona, tá segurando ali os sedimentos para que eles não entrem. Eu posso talvez entupir o tubo lá, ó. Enquanto isso a água se acumula ali no brejo, né? Que a gente chamava de brejo essa área aqui. Ali na água, pode parecer uma mancha oleosa, mas quando eu falei aqui, o pessoal caiu de pau em cima de mim. Aqui, assim, ó, parece umas manchas de óleo ali na água. Explicaram que é uma alga que vive em brejos mesmo, né? E dá essa aparência oleosa para essas águas que ficam mais paradas ali, né? Então é tudo normal aí. É uma coisa normal aquilo lá. Não tem nada a ver com óleo, não. O pessoal me puxou minha orelha ali. Mas é sempre, a gente vai vivendo e aprendendo, né, cara? Aprendendo com vocês aqui todos os dias. Eu vou virando aqui na esquina pra gente mostrar o trabalho aqui pela parte externa do estádio. Não tá difícil entrar na parte interna agora da manhã. As quatro gruas viradas para dentro dificultam e tornam a operação muito mais arriscada, né? Nós tivemos aqui na encosta a projeção da hidrossemeadura, ó. Todo o material já foi projetado aqui, o que dá sinais de que não vão mexer nessa área aqui tão cedo. A hidrossemeadura nesses locais é uma cobertura temporária para evitar que a chuva cause danos aí nas encostas, né? Foi feito aqui também, ó, em toda essa área ali na frente, que eu fiquei com dúvida se foi refeito, ó, porque estava bem mais claro do que as demais áreas. Não sei se refizeram lá não. Mas enquanto isso, as outras áreas continuam pegando ali, ó. As plantas acabam ajudando a segurar a terra nesse cantinho. Vamos passando aqui pela lateral, mostrando as novidades nesse cantinho aqui. Aproveitar que não tem tanta gente aqui agora, a gente mostra um pouquinho mais de perto a parte do revestimento. Uma parte importante do revestimento já foi instalada aqui, uma parte grande, ó. Essa aqui é a camada, segundo nos disseram, a camada interna desse revestimento. Bom, tem mais duas aí, a camada de acabamento ainda vai ficar aí por fora. Teremos também uma camada de lã de rocha, né? Que tem duas funções específicas: isolamento térmico e acústico, né? Acho que no caso da arena, principalmente acústico, para garantir que o ruído aí dos jogos e dos eventos, dos shows, não incomode a população no entorno. Estão trabalhando ali embaixo. Provavelmente ali nos. Aí, corrigindo aquele cantinho ali da pavimentação dessa via. Algumas máquinas já transitaram por aqui. E com esse pavimento ali, mesmo que seja preliminar, né, não é definitivo, ele ajuda as máquinas a transitarem mesmo no período de chuvas. E lá na frente a gente percebe, ó, que estão... Uma escavadeira está vindo para cá. Ali a fia ainda está interrompida. Eu vou só até a esquina, não vou virar mais, porque o Iedante está voando naquela área lá, na portaria 3. Então a gente tem esses acordos aqui pelas questões de segurança. A gente avisa para onde está decolando e quando o outro lê o recado,
quem decolar depois espera o outro terminar naquela área, para a gente não ter os dois drones na mesma, no mesmo local. Tá certo, não é perfeito não, às vezes a gente já teve problema de estar os dois na mesma área, mas sem problemas maiores, né? Então a gente tenta fazer sempre a operação também, né? Não é uma doideira não, a gente tem uma organização entre a gente aqui também. E passando aqui por cima, ontem foi dia de instalação de mais treliças e travamentos aqui nessa área. Em toda essa área aqui nós tivemos treliças e travamentos instalados. Bem aqui desse lado, ainda tem que seguir muito para lá ainda. Acredito que somente depois que fecharem todas essas áreas aqui vão começar com as peças maiores, né? Mas também, se você pensar que a instalação de uma peça daquelas grandes lá, ele pode trazer problemas aí na movimentação dos guindastes, das gruas, né? Então tem que ser feito de uma forma que não atrapalhe o restante da operação. Acredito que seja isso que eles tenham planejado, né? Uma forma de que a instalação possa ser maximizada aí o tempo inteiro. E daqui de cima a gente já percebe as curvas que essa área vai tomar, né? Falei ontem aqui, vou falar mais uma vez, né? Eu fui no Mineirão na quarta-feira e às vezes que eu tenho ido no Mineirão, eu já tenho ido no Mineirão com outro olhar, né? De quem está acompanhando uma obra de um estádio, né? Como as coisas são diferentes de um lugar para o outro, né? Principalmente a questão da estrutura, né? Vou tentar fazer um vídeo lá no domingo explicando um pouquinho da parte da estrutura metálica lá do Mineirão, da cobertura, né? Foi conseguir uma solução bem bacana por lá. Para não comprometer ali a parte da fachada que era tombada aí pelo patrimônio público. Aqui do ladinho, ó, o Dante está naquela área lá, então eu vou esperar um pouco para ir, mas não tem grandes avanços na cobertura lá não, ó. Aquelas placas tem um estoque grande lá no chão, mas não tivemos grandes instalações no momento não. Eu vou finalizando então mais um dos vídeos por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.